Ô, professor Rocha, eu trouxe mais uma sacada digital para você e hoje nós vamos falar com o Comecrest. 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 Ô, professor Rocha, eu trouxe mais uma sacada digital para você. Hoje nós vamos falar de Comecrest com o Eduardo Coelho, que é analista de suporte aqui da VilaSoft. Eduardo, obrigado por estar falando com a gente. Obrigado. Ensina pra gente sobre Comecrest. Comecrest, ele é um dispositivo da Google, né? Ele serve para quê? Para transformar uma televisão comum em uma televisão, uma TV smart, né? É necessário que essa TV tenha uma saída HDMI para que possa ser feita essa conexão. O Comecrest também necessita de um sinal Wi-Fi para ser utilizado. E você utiliza seus devices, né, seus aparelhos, para fazer a comunicação com o Comecrest. Ao fazer essa comunicação, a televisão se torna uma smart, podendo acessar aplicativos como o do Netflix, por exemplo, que vai fazer você assistir todo o conteúdo streaming da plataforma Netflix. A vantagem entre o Comecrest e uma TV Smart é que a TV Smart, por ter várias plataformas, vários sistemas operacionais diferentes, você tem, em alguns casos, uma dependência da televisão. Exemplo, já existe no mercado televisões que perderam já, por exemplo, a plataforma da Netflix, que não tem mais atualização do software Netflix para esse tipo de Smart. Isso é muito comum, porque é muito difícil um desenvolvedor desenvolver vários aplicativos para várias plataformas diferentes. Essa é a vantagem do Comecrest. O Comecrest, na verdade, ele faz um espelhamento da tela. Ele faz um screen mirror da tela, do celular, do computador. Então, do se eu estiver mexendo lá no meu Instagram, lá vai aparecer Instagram. Vai aparecer tudo que você está vendo. Então, tudo na que sua eu estou fazendo na minha tela aparece lá. Inclusive, e também as próprias aplicações nativas do Comecrest. Exemplo, Netflix. Você pode utilizar o Comecrest para navegar na internet através do seu smartphone. O seu smartphone vai funcionar como um controle do Comecrest, fazendo com que você tenha acesso às funcionalidades. Lembrando, é necessário ter uma conexão Wi-Fi entre o dispositivo e o próprio Comecrest. Eduardo, quanto que custa o Comecrest? Hoje o Comecrest está variando na faixa de $40. Fazendo uma conversão simples, no Brasil você encontra ele a faixa de R$200 a R$240. E é fácil de achar? Você encontra Sim, na internet? É fácil. Qualquer site de tecnologia, qualquer site de venda online, você consegue comprar já direto no Brasil. Eduardo, obrigado mesmo por estar conosco. Obrigado. Espero você. Ter você com a gente aqui novamente logo para falar de tecnologia. Para você que viu o nosso vídeo, se gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal. Peço para você também para deixar os comentários, sugerir novas tecnologias que você quer que a gente trate aqui. Um grande abraço para você e até o nosso próximo vídeo aqui no canal Talentos e Desafios.